aula de matemática, nós vamos abrir nosso livro na página 271. 271, para fazermos nossa atividade do que do numeral 1 ao 19. A tia solicitou para vocês que fizessem as vogais, não, a atividade das vogais. E a atividade da vogal U é da página o quê? 269 e 270. A 270 envolve o numeral 19 também, certo? Então, essa atividade fica o quê? Na matéria de linguagem, ok? Mas que vocês já vão dar continuidade lá na página 171, que vocês já estão craque. Observe esta sequência numérica. Nós temos uma sequência numérica do numeral quê? 1 ao 19. Com seu dedinho indicador, acompanhe a tia na contagem dos números. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. Pinte, olhem só. Pinte o último número da sequência. Qual é o último número da nossa sequência? O 19. Então, nós vamos pintar o numeral 19. Pinte aí, a tia vai pintar aqui da cor que você quiser, certo? Pratique a escrita do numeral 19. Aqui nós temos o quê? Vários pontilhados do numeral 19. Então, nós vamos, ó, cobri-lo, certo? Cobri-lo todos os pontilhados. Agora, escreva o número 19 por sua conta. Olhem só. Vamos escrever o numeral 19. Vários números 19 aqui, até acabar o espaço. Faça um tracinho assim do lado, ó, pra gente separar. Agora, você vai o quê? Escrever o nome 19. Lembram que a gente já fez o nome... a escrita dos números. Observem por aqui. Certo? E façam. Agora nós vamos o quê? Complete com os números que estão faltando. Aqui nós temos uma sequência e tem alguns números faltando. Quais serão os números que estão faltando? Nós temos o 1, o 2, o 3. Depois do 3 é o quê? 4. Depois do 4, 5. Depois do 5, 6. Depois do 6, 7. Depois do 7, 8. Depois do 8, 9. Depois do 9, 10. Depois do 10, 11. Depois do 11, 12. Depois do 12, 13. Depois do 13, 14 ou 14, 14. Depois do 14, 15. Depois do 15, 16. Depois do 16, 17. Depois do 17, 18. E depois do 18, 19. Muito bem. Agora, atividade de número 5. Você vai brincar agora de adivinha dos números. Observe a sequência e tente descobrir o número secreto. Então, aqui nós temos uma pista de qual número nós vamos colocar aqui do ladinho, certo? Nós temos uma pista, a tia vai ler para você. É maior que 10. Eita, se é maior do que 10, tantos aqui é maior do que 10, não é, olha? O 11, o 12, o 13, o 14, o 15, o 16, o 17, é tudo maior que 10, né? É menor que 16. Então ele está entre o 10 e o 16. Qual será o número? Está entre o 14 e o 16. Qual será o número? Está entre o 14 e o 16. Então é o número 15, muito bem. Pinte o número 15 e depois coloque aqui, certo? Ai, a tia já estava esquecendo. A tia quer parabenizar o nosso coleguinha que já está lendo
Exatamente, o nosso coleguinha Eric. Eric, muito bem. A tia ficou muito feliz que você mandou um vídeo lendo o texto que a tia tinha passado. Olha. Um beijo bem grandão para todos vocês e continue assim, certo? Até a próxima aula.